Fighting. Tá socando a cara, então. Obrigado. Já tem BT aqui, então vai ser complicado, hein? Que isso, Bloodborne? What? Oh, não. Mano, what the fuck? Mano. O que está acontecendo aqui? Eu me tornei. Vou usar essa tirosa. Olha, bizarro, hein? Ah, qual o sentido disso então? Vou reajustar aqui. Olha só, vai ficar.
Mano, bizarro, hein? Ah, não. Tava ligado. Sabia que eram BTs. Que isso? Deixei para trás. Pensei que já tinha, pensei que não ia ter BT normal aqui, além dos cutulinhos. Bem. Roubou o pacote, mano, né? Os bichos aí ficam. Mano, será que ainda tem alguns bosses na cabeça pra aparecerem? Dois, na verdade. Três, na verdade, três. Mano, tá com quantas horas de jogo? 21 mais 2 e 36. Ou seja, umas 23. Umas 23, 36. Jogo longo. Sim. Isso que eu tô no capítulo 9 ainda. Aliás, tem que atualizar no título, Amil. Se tu. Não sei se tu consegue. Acho que tem que te botar de editor, né? Vou atualizar aqui no celular mesmo. Tô deixando no título porque eu tô muito adiantado no jogo e alguém pode entrar pra ver gameplay do começo e descobrir que a mama morreu. Então. Já atualizei. Aqui.
S. Transportador 153. É isso. Conectei a América, basicamente, né? É, conectei a América. UCA. Lança foguetes quádruplo, porra. Que isso? You came for me. I knew you would. Sam, it's me. Emily. Que isso? Ah, fuck. I need to tell you something. I am the extinction entity. Eu sabia. Que isso? Tá na emergência do bunker. Meu Deus, socorro. Ai, ai, ai. Thank you.
Vai ser boss. Bem, antes de qualquer coisa, vou reciclar uns cristais. Vamos lá. Lança foguetes quádruplo. Tá, mais o quê? Mano, ela era um titã? Não sei, né? Aparentemente. Tenho muita arma aqui, eu tô preparado pra guerra. Vem em mim, Amelie. Ou Higgs. Ou Mads Mikkelsen. Oh no! É um colosso. É um colosso, socorro. Ah, pronto. Meu Deus. Five. We've had 5 mass extinctions, each caused by an extinction entity. And now it's time for number 6. Now I'm not talking about the death of a few dozen species, no. This is the granddaddy of them all. BT antimatter voiding out all life as we know it. And it wouldn't be possible without a Boy Scout like you willing to make us whole again. What do you say? Come on. É ele. Vamos lá, boss. Boss, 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 boss. A máscara faz contar a verdade? Don't you get it?
You can speed this up or slow it down, but you cannot stop what we've started. Otário. Even if you beat me. Ai, ai, ai. Ótimo, hein? Meu Deus, é Shadow of the Colossus. Barra, Attack on Titan. Attack on Titan! Attack on Titan! Vem então, vem pra porrada! Ô, bosta. Pega a minigun. Minigun. Tá. Tá vida, hein? Dá pra eu botar no pé dele, não? Mano, eu não sei, hein? Não tem uma minigun menos 10 de 10. Meu Deus. Pelo de velocidade. É uma boa. Vocês eu dropo. Skills de velocidade. Eu equipo o brabíssimo. Tá. Sei lá, mano. Eu tenho que... Calma, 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 não, não, calma. Eu tava enlouquecido completamente, mas deixa eu... Só... Ok. Ai, eu tô preocupado. Ele vai cair, eu posso descer a porrada nele? Cadê? Ah, mudou o ponto fraco dele. Entendi. Entendi. Meu Deus. Armagedons. Otário. Tá, seguinte. É igual o jogo do Kojumbo. É, talvez seja um. Eu juro que eu não entendi o jogo do Kojumbo. Aquele de celular?
Esse aí eu joguei. Tá voltando a me concentrar em você. Ele é meio carente de atenção, eu acho, né? Que isso? Ele roubou toda a minha munição? Porra. Tenho 20 criptobiontes. Seguinte. Comi todos. Bolsa de sangue. Nunca te critiquei. Porra! Sai de mim! Sai de mim, cacete! Bicho chato do cacete, calma. Que isso? Tá, agora vamos voltar aqui. Lança foguetes. Ótimo. Metade da vida, hein? Bem. Será que ele vai implodir? Tá, vamos lá. Tô sem bolsa de sangue, socorro. Muito obrigado. Porra, tem coisa pra cacete aqui. Que isso? Caralho, mano. Não, para, chega. Tá, olha aqui. Vamos administrar bem isso aqui. Isso aqui sai fora. Isso. E isso. E faz só isso. Fora. Isso vão dentro. E é bem administrados, eu espero.
um terço da vida. Muito obrigado por me ajudarem na boss fight. São incríveis. É uma bolsa de sangue do nada, caiu. Quer mais? Não tá suficiente ainda? Mario. Mas... porra, mas eles estão dando uma ajuda muito boa. O bebê vai morrer. Calma. É um saco ter que fazer isso no meio da boss fight, né? Mas... porra, boss fight longa também. Já era. GG. Aê! Isto. É isso. GG. Higgs.
Extinction's on hold for now. Let her go! All that for repatriate. What a waste. Matou meu bebê. Well, we'll pick this up when you're done dying. Heads! I'll see you on the beach for the grand finale. Ai, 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 por que me mataste? Maldita Armagedons. Mano, como que eu faço isso? Eu vou voltar lá pro começo lá de Edge Not City. Melhor que não tenha EP aqui, porque senão eu vou ficar muito puto. Daqui a pouco já tem 4 mil, hein? É, mais um boss já é 4 mil. Tem que cuidar do meu bebê, é verdade. Ele levou um tiro também, né, bebê? Entendo. Deu. Porra.
Assim, eu gosto muito dos recursos online, mas não faz o menor sentido ter, no jogo pelo menos, entre aspas, outras pessoas que passaram por aqui, né? Dragão, eu tô morrendo. Por quê? Bateu uma dor de cabeça. Que isso? Tá sofrendo a extinção. Vai cansar, sei lá. Pode, não me sinta preso aqui. Eu vou jogar esse jogo até o final hoje, provavelmente, porque aparentemente tá chegando no final. Ah. Boa. Vou ficar quieto aqui uma hora. Tranquilo. Obviamente, né? Demorou, demorou. De boa. Valeu. Dá pra ir quando quiser. Mas eu tô indo pra praia ali da entrada. Sei lá, mano. Vou me matar, né? Eu não sei como é que eu volto. Não lembro como que eu cheguei. Para de... Ah, mano, sistema de peso até agora, tá ligado? Porra, mano. Olha isso, cara. Que coisa chata, escrota, tá ligado? Tem que... Oh, agora eu vou só beber de novo pela 15ª vez em uma hora. Não é legal isso. Isso não cria laço, não. Game design ruim isso aqui. Quer saber? Foda-se, vou cortar. Ah, vamos lá. Era aqui, a praia é pra eu chamar Fragile. Mesmo que as praias pra todo mundo sejam diferentes, mas... Tudo bem. Banho. Ótimo. Uma fragile. Keeks wants to connect the knots of your network with Emily's beach. So it's pretty clear where they went. So how do we get there? I can't.
But you and Emily have a strong connection. You've been to her beach plenty of times, right? You can make the jump. You gonna come through for me? I'll try to take him alive. Promise me, I'm the one who finishes him off. Good. Then I'll help you get where you need to go. I can send us both at once. But I'll be right behind you. I thought you said you couldn't go to her. I can't. But I can go to you. By the ties that bind us together. The Dreamcatcher will lead you to her. And then? The Misanga. You lead me to you. You're going in like that? Yeah, I don't need a weapon. I'm not gonna take Lou either. Ela já sabia do nome dele? Fragile. What? Do you have anything to eat? Oh. Comida, uau! E comida é incrível. Got you hooked, huh? Sam, be careful. Worst comes to worst, take care of Lou, all right? This to work, I'll have to touch you. Close your eyes. Now picture Amelie in her beach. You love her, right? You love her. There it is. Emily? Sam? What are you doing here? You ready to end this? Before the end of everything? Supposed to do? Keep the extinction entity safe until the slate is wiped clean. There's no stopping the city's extinction. No matter what you, me, or anybody else does, humanity has a few hundred thousand years left, tops.
cut to the chase. Accept our fate. That the creature's before us. We all know what's coming. Why delay the inevitable? Those of us with dooms, her, we're all bound here for a reason. We are all of us a part of the Death Strand. This place, this fucking beach. There's no repatriation here, no. One of us dies, that's it. He goes to the other side. Nice. Huh? Lucky loser gets to put an end to this rinse and repeat bullshit once and for all. So, no BTs, no void outs, no bullshit. Just a good old fashioned boss fight. Mano, o negócio é. Acho que vai ter um problema. Eu não tenho arma. Eu vou ter que ir no. Cordão. Adoro a minha vida, né? Tudo bem, então. Tudo bem. Da porrada. Otário. Vou usar isso aqui pra bater nele. Ele não usa de escudo. Pequena. Cadê? Equipe da Beyond aqui. Ah, tem um PlayStation aqui. Ótimo. Pegar um PlayStation. Será que na versão de PC ainda vai ter o PlayStation? Otário. É isso? E o bebê que ele carrega, hein? Ah, na porrada agora. Faca contra cordão, então.
Vem. Vem então. Tem a arma. Ah, trapaceou, coitado. Tem arma, colega. Bota ele criar outro EP. We got doom, Sam. This was only ever gonna end one way. So come on! Tem. Ai, que legal! Que legal! Nossa, mano. Que legal, nossa, que legal. Que incrível. Que incrível, cara, que legal, nossa. Hein? Otário. Fizeram jogo de luta agora. Cacete. Otário. Vem então, Higgs. Vem então. Não é o bonzão? Nossa, mano, que legal. Nossa, eu não sei nem o que falar. Tá jogando água em mim, é? Parece criança na praia. O que é essa barra ali embaixo? Meu especial, meu Kamehameha. Fuck nothing. Fuck nothing.
Morre. Virou Naruto. Virou Naruto 100%. Nossa senhora. Touchy-feely there, Mr. Offenphosmophobia. Well, congratulations. You won the game. Too bad. Well, get on with it. Fragile. Guess I left a lasting impression. I'm fragile. Not that fresh, you. This time you're the one who's going to break. Is that right? I think you'll find our bond is made of stronger stuff. You're already broken. The fuck? I'm Higgs. I'm the particle of God that permeates all existence. What are you? Honey, you ain't nothing but damaged goods. Your damaged goods. Eu me mutei, perdão. Eu tinha esquecido. Mas 65 entregas já, no caso, ordens, eu derrotei o Higgs. Ele não morreu, né? Legal. Ela vai matar ele? Ela vai causar um Void Out só pra matar ele? Thank you.
I brought you a metaphor. Take it with you. Eu te trouxe uma metáfora. Tell the lifers with Porter syndrome what happens when you hide behind the mask. No. You keep it. It's better they hear it from the woman herself. One more thing. Your little one managed to bring it here by picturing it as equipment. You mind? Babysitting sucks. Babysitting sucks. So where should I send you? Back east? He doesn't need your help. He's got the chiral network. And he's got me. We can jump east together. Lucky him. We appreciate everything you've done for us, we really do. But we're good for now. Besides, I'm sure they need you back at Fragile Express. Yeah. We better to scoop up all the pieces and put them back together. Wouldn't want to settle for anything less than perfection. Fragile. We're square, nothing owed, nothing left to say. So long, Sam. Nossa. Come on. Let's go. We still have work to do. Do you still believe in me? Even without Higgs, I am a walking time bomb. I can end it all just like that. But what I want, what I have always wanted, was to be a part of it. For us all to be one. What? Tell me the truth. Was this all for you or all for Bridget? This is for our country. For our future, that is the truth. There's something that you need to know, Sam. When you were back east, I slipped out of here and I went to visit you. What? But you lied? Fuck me. You have any idea what it took for me to get here? You wouldn't have come if I hadn't. You didn't care about America or bridges. But we did know one thing you did care about. Something you were willing to cross a continent for. A reason to build the UCA. It was Die Hard Man's idea. Great. So I'm Mario and you're Princess Peach. Are you right? I never gave a shit about this country. I have no ties to anything or anyone but you. I'm so sorry, Sam. But it all worked out in the end. I guess that's taken care of. I know you have questions, but can you save them for after? Sure. Let's go. How do we do it? Do we jump like Fragile? No. The beach goes the whole way. We run together. Run? Yeah. Like Mario and Princess Peach. What the fuck? É literalmente. Vai dar merda, né? Sempre dá.
Wait here, okay? Amelie nunca mais foi vista. Tá, what the fuck? O Mads vai surgir? Tá, ok, crossovers. É o John que ele tava falando? Eu não sei o que tá acontecendo, eu realmente não sei o que tá acontecendo. A Amelie... é a Brit... encarnada? Não. Não, ok. Ou será que é? Cadê ela? É. Acho que é. Que isso?
Gente, eu estou em choque. Entendi porra nenhuma. Desculpa, eu tô me esforçando ao máximo. Nossa, eu tive que fazer mais entrega agora, tá ligado? Ó, Sam, realmente, muito interessante. A Lockney aparece e fala: muito interessante isso aí, Sam. Pode entregar pacotes para 45 pessoas agora? East of the Tarbelt, your private room. You have Amelie to thank for that. Where is she? We don't know. She didn't head back east? No, but after she saw to you, she contacted HQ and left us a message. Saying what? I'm going to finish what Bridget started. Just that, and then gone. Bridget, I saw Bridget on the beach. Sam, please. You yourself burned her body, remember? She wouldn't have remained on the beach. Couldn't have. Not even if it was her daughter's beach. Check the logs. You've got them, don't you? Sorry. We didn't get any of it. The only record we have is the one in your head. What else do you remember? Clifford Unger. Cliff. He took Die Hardman hostage. The director? That part you believe? Well, it would explain why we haven't heard from him for so long. I always suspected him, but now I'm starting to piece together a different narrative. Something's been bothering me, you see. We've been operating on the assumption that Higgs was... Não, mas eu, o Cliff controlava o Higgs. Possibly be correct, because Higgs eram independentes. Is gone, and Cliff is still causing trouble. You think Cliff is the mastermind? Yes. He's likely holding Amelie and the director captive on the beach. And that's where I'm going. Wait a minute. Where's Fragile? She's safe here with us. But so long as you're over there, she won't be able to send you to the beach. What? You must understand, Sam. While you were unconscious, the situation changed quite a bit. We'll explain everything. I promise. But first, you should rest. All right? Fuck rest. I'm going back to that beach. And little Lou doesn't need a break either, I take it? Que bonitinho. Sam, you helped us extend the chiral network from coast to coast. And you dealt with Higgs, the UCA's enemy number one. We couldn't have come this far without you. But there is still one final step. We have to swear in a new president and establish a functioning government. Only then will America be whole again. Why don't you save that shit for someone who cares? I've done my part. Fuck America. We've got bigger problems now. I hear you, Sam. Government is the least of our concerns at this point. Cliff has Amelie, which means there may not be anything left to govern come tomorrow. If tomorrow comes at all. Then why aren't we out there doing something about it? I don't care what she is, only that we get her back. Right you are. Rescuing Amelie and averting the sixth extinction are one and the same. But neither will be possible unless you first come back east. We are in no position to give you orders, of course, but believe me when I say it is the only way. Sam, vou ter que ir andando por acaso. Fragile transported us back to headquarters. You okay? Never been better. Delivering so many people in such a short amount of time is...
Mama. No, Lochner. Yeah, I'm here too. Figured I should lend a hand. We're all waiting for you, Sam. No way in hell am I hauling myself all the way back there. Come on, Fragile. Let's do this. I can't, Sam. And not just because I'm a wreck. It isn't safe to use the beaches to move people anymore. Como que eu vou fazer isso então? Chiral spikes have become far more frequent, possibly as a result of expanding the network nationwide. Too many beaches sharing the same space, wires get crossed and so forth. You can see the toll it's taking on the network itself. With things the way they are, it's too dangerous to risk jumping through a beach. Even if I reach a beach, there's no telling where I'll come out on the other side. And I could get stuck in there. That's why I can't go to you either. But if I could get to the entrance of the beach, I should be able to get you there. The beaches are still there after all. I can personally attest to that. So yeah, you will need to haul yourself all the way back here. But once you have, I promise I'll take you to Amelie. Straight to her beach. The two of you share a very special connection. Your dreamcatcher, her kipu. They are no mere trinkets. They are singular, irreplaceable totems, embodiments of your shared memories. Two sides of a coin. The price of entry to her beach. Dreamcatchers are a product of Native American tradition, that of the Ojibwe people, to be precise. They were said to ward off nightmares, to alter one's dreams. If Dooms is indeed Amelie's gift to us, her shared dream of our future, perhaps your totem is an invitation to change it. A test, challenging you to find hope amid their hopelessness. While we await your return, I'll search the beach for Amelie and the director. I doubt my ties to them are strong enough, but better that than sitting around doing nothing. I'll see if I can't find something in the records on the three of them. Maybe they're more connected than we know. Com certeza. We're waiting for you. Mas eu não acredito que vou ter que andar tudo. Hurry back east. You already know the way. Como que eu vou voltar pelo continente? Finders keepers. Now, get out of there and make sure you head east towards Lake Knot City. There's no cargo to deliver this time. Or rather, you are the cargo. É só usar uma motoquinha de boa. Óbvio que tem uma complicação no meio, tem mega bosses no meio, mas bem. Gross. Olha só. Mereço, né? Não tem carga pra entregar, eles falaram. Nem coisa pra conectar, eu suponho, né? Bridget. A Bridget usava a máscara do Die Hard. Episódio 10. Die Hard Man. Acabamos de passar por tipo meia hora de cutscene. E eu adorei. Ótimo. Posso fabricar veículo? Pronto, né? Ah, mano, não nada aqui. Porra, mano.
Não tenho fazer entrega. Não tem mais. Tem mais, suponho. Até Lake Knot City. Essa motoquinha aqui. Baita. Em BTs, né? Tudo bem. Seguinte, ó. Caminho. Caminho mais longo do jogo. Vai ter que passar por uns BTs ali. Na verdade, não. Verdade? Seguinte. Vai tentar atravessar aqui, daí. Tenta vir pra cá. Eu sei que é muito longo. Daí. É literalmente só andar agora. E aí a gente vê o que faz depois. Sam, it's Hartman. Be advised that chiral density in regions predisposed to strandings has increased dramatically. No doubt the beach is to blame. BT's drawn into our... Ah, calma. Deixa eu fabricar aqui. Granadas hemáticas. Gastando muito recurso. Nossa, tô gastando recurso pra cacete, hein? Carregar tudo. Agora a coisa tá ficando louca, hein? Tem carga pra entregar, né, jogo? Não, não adianta fazer isso e depois falar, ah, você precisa entregar tal coisa para o cara do porto. Respeita, né? É isso. Agora demora, hein?